Sabe aquele lugar 0800 que todo bom combeiro gosta? Prainha de Piratuba. Ibiúna, bem-vindo uma lancha ali. Só que assim, se você gosta de muvuca, tem que vir final de semana. A desvantagem de você vir em dias de semana é que não vai ter nada. Não temos nada de opções aqui hoje. Uma sexta-feira de março. Não temos nenhuma opção hoje. De comprar. De comprar marmitex, de comprar um refrigerante, de comprar um sorvete. Não temos essa opção hoje, porque não está funcionando nada aqui.